assim, vai embora, vai, vai, vai. Não para, dá uma reboladinha que para. Olha só essa menina preparar. Ensaia do seu comum. Hoje ela marca qualquer um. Não para, dá uma reboladinha que e quando eu mandar é papum. Esse movimento que ela faz, papum. Quando ela joga e vai pra trás, papum. Hoje ela marca qualquer um. E quando eu mandar é papum. Esse movimento que ela faz, papum. Quando ela joga e vai pra trás, papum. Hoje ela marca qualquer um. E quando eu mandar. Que ela faz papum. Quando ela joga e vai pra trás, papum. Hoje ela marca qualquer um. E quando eu mandar é papum. Esse movimento que ela faz papum. Quando ela joga e vai pra trás, papum. Hoje ela marca qualquer um. E quando eu mandar. E aí, meu filho? É sucesso, filho. Fala, relegou. E quando eu mandar é papum. Esse movimento que ela faz, papum. Quando ela joga e vai pra trás, papum. Hoje ela marca qualquer um. E quando eu...